Não, aqui tem muita coisa aqui, mano. Não mudou nada aqui. Ó, a corda que nós chamamos de foi aqui. É. O foco tem barulho aqui. Ô, olha cá. Ó, o Jordi passou ali, mano. Mas não foi buscar o voo. Cadê o homem? Pera aí. Bora, com o céu. O tipo, mano. Eu falei pra não chutar as coisas aqui, mano. Vamos buscar o cartão aí? Não, deixa eu pegar, Marco. Vamos, Jordi. Não, leva as coisas aqui, mano. Tá louco, cara? Tá louco. Pô, esse cara tá construído, mano. Fala, galera do YouTube. Os Caçadores Paranormais voltaram. Eu sou o Jordi e bem-vindo a mais um vídeo aqui desse canal. Rapaziada, é o seguinte, estamos aqui com os meninos, eu já vou apresentar eles pra vocês. A gente tá numa lenda que a gente já não vem há muito, muito tempo. Da última vez que nós viemos aqui, eu acho que tem mais de anos, veio eu e o Wesley aqui. E o Charles? É, Charles. A gente achou um corpo, né? Uhum. A gente achou um corpo de um homem morto aqui. Desde então a gente fez mais investigações, teve aparições dele, né? Teve Spirit Box. E o ser que habita essa casa não gosta que a gente faça oração e acenda a vela, velho. O bagulho nessa casa é sinistro. Mano, você vai ver. Está aqui comigo o Vardeco. Está aqui comigo aqui na... Salve. Wesley. Mano, é o seguinte. Eu quase uma vez conseguimos contato com um espírito do homem que a gente achou um corpo dentro dessa casa. Dentro da casa. É. Chamou a polícia, mano, deu mó B.O. E a gente fez o Spirit Box, conseguiu contato com esse homem e ele suplicava por ajuda. No momento que a gente começou a acender a vela para fazer uma oração, já deu ruim. Um ser maligno começou a bater e barulho e uns começou a passar mal. A vela não acendia, lembra? Acendia. Tipo, acendia a vela lá apagar. Mano, o bagulho foi muito louco dentro dessa casa, mano. Tipo assim. É, e olhando daqui nela, já tô vendo um ponto de luz lá dentro. Que isso já me deixa meio. Tá aí, você tá chegando lá? Um ponto de luz pelo fresta da porta aqui? É fraquinho, né? Tem mesmo. Mano, ou tem um morador de rua lá dentro. Bom também seria se ele estivesse lá dentro pra gente fazer uma entrevista com ele, ver se ele vê alguma coisa. Ou sei lá, mano. O bagulho é louco, viado. Olha lá, dá pra ver, mano. Mas se mexendo ainda. Uma luzinha fraquinha, né? Bem fraquinha. Bem fraquinha. E galera, é o seguinte, qual que é o intuito do vídeo hoje? A gente tá com o Spirit Box, tá com o K2. A gente vai entrar lá dentro e vai tentar a comunicação, ver se hoje a gente consegue libertar o espírito que assombra esse local. Porque, galera, a gente achou um corpo aqui dentro, mano. Isso já é sinistro por si só. Imagina, cara, achamos um cara morto aqui e a gente voltou uma ou duas vezes aqui e não voltamos mais. Porque aqui é perigoso e a gente tem que se cuidar, fechou? Então é o seguinte, eu vou... Galera, antes de iniciar o vídeo, eu vou mandar um salve para as pessoas que estão ajudando a gente através do Pix. Porque o Pix, galera, a gente tá com uma viagem marcada. Fora esse final de semana, no outro, né? Não sei se possível. Então, é... Então, galera, a gente pede o apoio de vocês. Se vocês quiserem ajudar a gente para nós fazer essa viagem, o Pix tá aqui embaixo. Em troca disso, a gente vai mandar um salve para você aqui no vídeo ao vivo, galera. Qualquer valor que for no seu coração, R$5, R$6, quanto você quiser e quanto não for te fazer falta, fechou? É o seguinte, galera, o Wesley vai segurar aqui para mim. Consegue? Consegue segurar aqui, velho? Tô com os salves aqui. Galera, hoje é poucas pessoas, porque, não sei, turma, a gente já recebeu vários Pix. Muito obrigado para quem ajudou. E a gente pede o apoio de vocês que intensifique a doação. Começou bonito, né? Começou bonito, cara. Agora já faz dias que não cai Pix, cara. Então vai. Vou começar a mandar o Pix de hoje, hein? O salve para quem mandou o Pix. Regina Célia Alves da Costa, Derek Dal Martins, Marta Vieira da Silva, Cristiano de Souza Ferreira, Vilma Helena Tomás, Roberto Lourenço de Souza,
Cleide Aparecida Pereira Débora Garcia de Lima. Marta Silene Veiga. Roseli Aparecida Gonçalves. Márcio Carlos dos Santos. Josemar Crespão. Aí, os últimos aqui são Mike Chatan, Maria Catarina Bueno, e são esses. São esses, galera, os salves de hoje. Então, se você quer ajudar o canal, esse Pix tá aparecendo aqui embaixo. Muito obrigado a quem nos ajudou, que Deus abençoe vocês. E sem mais enrolações, já enrolando muito, partiu para mais uma investigação paranormal. Então, galera, vai começar a investigação. Preparados? Será que tá fraca a minha lanterna? Galera, passa uma rodovia lá, ó. Isso que deixa o local mais sinistro, tá? A casa tá ali. Tem um cachorro, mas o cachorro é andarilho. Que fica na rodovia, tá ligado? Vai avançar nós, mano? Não, não avança porque nós estamos em cima de um barranco, mano. Mas aqui é, cara, é um lugar hostil, perigoso. Tem uma vela lá, mas eu acho que é morador de rua, pô. Guardar a chave do carro aqui. Olha aí, Vardeco. Tem uma fogueira lá, Vardeco. Tem uma cabeça ali. Olha lá, ó. Quem tá ali? Ali, olha, olha, olha. Opa! Correu, Vardeco. Tinha um cara ali, ó. Ô. Tinha um cara ali? Ô, filho, mas como já não é? Não vai cobrir, não. Você não viu? Tinha de vidro, ó. Tinha um cara aqui, Wesley. Chegou a ver? Tava aqui, ó, ó. Largou até o boné ali, ó. Que cheiro. Ó de vela queimada ali, velho. Olha aqui. Vela vermelha, viado. Tem jeito de fazer macumba aqui, velho. Vela amarela. Ó. Vela preta. Hoje com ela recente, cara. E o cheiro? Tá sentindo que cheiro horrível? Cuidado desse cachorro, mano. Tem cachorro aí. Se tem gente, tem cachorro, pô. Macumba da braba, mano. Ô, eu vi um cara correndo. Deixa. Fica olhando esse negócio aí que eu vou dar uma averiguada aqui. Ó, velho, marca de fogo aqui, ó. A fita de isolamento tá ali ainda. Tá ali? Tá, daquele tempo ainda. Cheio de litro, mano. Você é louco, bicho. Ó, os cachorros foram pra lá, ó. Vazaram. O cachorro vazou pra lá, Vareco. Vazou. Viu? Eu tenho que olhar tudo, mano. Que é isso aí, Vareco? Já tinha visto um negócio desse aqui? Eu te falei. Te falei que tinha gente aqui. Ó o boné do Milente. Tinha um cara aqui, ó. O cara tava bem aqui, Vareco. Aqui, ó. Ele tava bem assim, ó. Eu olhei só a cabeça dele, só a napa dele, assim, ó. Ó, uma estrela. O que significa litro de bebida? Mano, e olha o jeito que essas velas estão queimando. Que jeito estranho da desgrama. Ó, Vareco. Tem uma fita de isolamento. Hã? Não pega sinal, né? Olha lá, o que tá escrito ali? Nunca mais volte aqui. Nunca mais volte aqui roubar. Latinha, ferro. Hã?
litro, vermes. Sou o que você Oxi, que negócio estranho da desgrama, rapaz. Eles começaram uma construção da nova moeda colada. Olha aqui, Wesley. Será que tem alguma coisa a ver com essa macumba, gay? Eu não vou tocar disso aqui, não. Quer tirar essa moeda pra você levar embora? Pega aí. Estou sentindo o lugar, o ar meio hostil assim, um bagulho meio louco. Cortou a mão? Saiu sangue, Wesley. Não derrube sangue teu no chão, mano. Mano, ficou com um bagulho aqui, mano. Tipo cerol? Tipo cerol, velho. Cortou, ó, só cortou a mão, abriu um buraco na mão. Fácil cortar o pescoço, né? Três coisas numa mordida, não tem. Ó. Foi legal o Spirit Box, né? O que você acha? Vamos. Deixa eu só dar uma olhada aqui em cima. Ver se não tem ninguém aqui, ó. Vai que tem um cara escondido aqui. Aqui, pô. Cheio de coisa, velho. Ô, tem uma caixa suspeita ali. Uma caixa? Aham. Marmitex. Vidro quebrado, guarda-chuva, litro. Depósito de sujeira, velho. Ferros. Dinheiro que é bom, nada. Uma casa em construção que parou, né? Agora por que será? Né? E era pra ter sido uma casa boa, né, Valeco? Outro veio pra fora, mano. Parece que o cara tá rodando a casa. Uma outra dessert na parede. Aonde? O diabo que tome. Que tome ponta. Vontade. Quem? O diabo. Que tomar vontade. Quem? Um português ruim, que tá louco. Eu acho que faz que ele é uma conta. Só pode. E um cheiro horrível, mano. Não vê nada aqui, mano. Viu? Vamos fazer um Spirit Box rápido aqui. É. O K2. Tá com seu K2, velho. Eu te dei o K2. Tá. Vou lá no carro rapidão. Põe na cabeça. Você destravou o carro lá? Tá travado? Tá travado, né? Hã? Tá travado, tá. Beleza. Deixa eu posicionar pra você a câmera. Só vira não. Não. Calma aí. Explana aí. Tá. Nossa, eu cortei minha mão, né, mano? Nossa.
Acorda, acorda, acorda. Você pisou, mano? Vamos dar uma filmada, vamos. Quem tá pra cá, mano? Lembra, Erico? Quer pular pra ver lá, Marco? Deixa eu pular pra ver. Cuidado. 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 Vem, pô. Pra ver pra agora, né, com você? Quer pular? Pra pular? Não, aqui tem muita coisa aqui, mano. Abandonado aqui. Ó, a corda que eu chamo de foi aqui. É. O foto tem barulho aqui. Ô, oh, olha cá. Ô, o Jundia passou ali, mano. Mas não foi buscar o K2, homem? É, falei. Olha o céu. O tipo, mano. Meu. Eu falei pra não chutar as coisas aqui, mano. Vamos buscar o cadô aí? Não deixa pegar, Marco. Não tem nem coisa. Não. Larga as coisas aqui, mano. Tá louco, rapaz? Não, sai daí, mano. Sai daí. Ô, os caras tá possuído, mano. Ô, tem boneco pra trás aqui, mano. Ô, Jô, tem que ter pegado tirado aí, moleque, os caras. Tá perigoso aqui, meu senhor. O tipo do cara, mano. Vamos. Ó, o cara tá babando, mano. Eu falei pra não chutar as coisas aqui, velho. Não, meu senhor. Cuidado, seu. Tá perigoso, cara. Ó, o tipo, moleque, vai. Ó. Ô, tira ele da casa, moleque, vai, vem. Cuidado. Nossa, eu falei pra não chutar as coisas aqui, mano. Desmaiou. Cheio de pedra aí, mano. Ô, Jordi. Oi. Nossa, o homem tá gelado, cara. Eu não sei porque ele foi chutar macumba, meu. Acorde. Ô, Jordi. Acorde, meu. Vamos. Levanta, meu senhor. Oh. Não. Quem dormiu aqui, homem? Tá louco? Vamos sair daqui, Pia. Vamos. Ó, barulho aqui na casa. Deixa eu dormir. Não. Ô, tem barulho em cima da casa, do sol, tem lá. Vambora. Vamos sair daqui, homem. Levanta aí. Levanta aí, o que deu, homem? Tu sujo, meu senhor. Caiu isso da bosta aí, homem. Caiu essas coisas de cavalo, sabe o que? Caralho, velho, cocô. Aí, ó, tá cheio, pô. Cavalo aí, sei lá. Nossa. Ô, você ficou possuído de novo, velho. Nossa senhora, você foi buscar o K2 aí. Nossa. Eu não sei porque ele foi chutar uma macumba lá, velho. Não dá pra mexer, você fala, não mexe. Não, daí não adianta. Não adianta? Nossa, hoje eu cortei até a mão, até. Vambora. Vamos, morto aqui, Jô. Vamos, águia. Vamos, olha. Ai, meu peito tá explodido. Você é louco, velho. Você tá de boa pra mim? Fala galera, passando aqui pra deixar um recadinho. Eu e os meninos aqui estamos planejando fazer uma viagem. Uma viagem para uma cidade, galera, que tem várias lendas. Só que é um pouquinho longe. Tem hospital psiquiátrico, tem escolas, tem casas assustadoras. A gente tá querendo fazer essa viagem no final desse mês e a gente está contando com a ajuda de vocês. Se vocês querem ser um patrocinador desse canal, dessa viagem, é muito simples, galera. Tá vendo esse Pix aqui embaixo aqui, ó? Faz um Pix nessa chave Pix aqui e que todos os Pix que a gente receber, a gente vai ler o nome da pessoa que ajudou e vai mandar um forte abraço. Então, faz um Pix, galera, de R$1, R$2, R$3, quanto você quiser. E ajude ao canal sendo um patrocinador, né? Sim. Qualquer valor. A gente tem mais ou menos uns 15, 20 dias para arrecadar um valor. Porque a gente precisa de um hotel, alimentação e combustível, né? Sim. É o que a gente precisa, galera. A cidade
É longe, mas só tem lenda top. Então seja um patrocinador e ajude o canal. E em troca, você terá o seu nome falado aqui no vídeo. Galera, tipo assim, vamos dar um exemplo. Galera, hoje a gente vai mandar um salve pros patrocinadores do canal. Daí a gente vai ler tal, tal, tal no vídeo. Fechou? Então ajude, né, mano? E a gente vai ter um gasto, porque a gente vai ficar vários dias. A gente vai ficar no mínimo uns 3 dias, é, mano. É, não é um dia só, a gente vai, né, ficar... E lembrando também que vai ter uma super live a hora que a gente chegar nos 100 mil inscritos, que faltam 2.200 inscritos. Falta pouco, galera. Em menos de 15 dias vocês terão mais de 3 horas de live, na qual a gente quer fazer sorteios, a gente quer mandar salve, a gente quer interagir com vocês. Então seja um patrocinador e aguarde essa super live. Fechou? Fechou. Galera, que Deus abençoe todos vocês. Até os próximos vídeos. É nóis e fui.